Olá pessoal, continuando nosso vídeo detonado. Vou aproveitar. Tava errado. Vou atrás de mais rupias. Na forma de lobo, eu posso dar mais pressa. O Sirius tem um baú com... Não lembro se é 50 rupias ou 100 rupias. Só que antes de ficar lá, quero fazer aqui um atalho. Que pode ser útil no futuro. Talvez não. Mas fica a dica. Vamos ver essa nova bomba. Tive sozinha. Muito bom. Vou tirar daqui. Bom, só isso mesmo. Eu vou até o sul de Harley Field. Vou pro Terra Negra. Não tá tão longe assim para usar o teleporte. À noite a gente vai ter que voltar aqui para pegar um pulo. Tem próximo a essa ponte. Ali está o baú. Rupias, preciso de 500, né? Agora eu vou voltar pra vila para pegar mais rupias. Poderia ter feito isso antes, mas como eu ia vir aqui e voltar de todo jeito, a ordem dos tratores não altera o viaduto. Primeiro vou até o templo, seria visto pelo talo e todo mundo vai correr para as casas. Aqui vou voltar ao normal. Combinar as flechas com as bombas. Equipá-las. E eu vou atirar no sino. E pegar 200 rupias. Todo mundo correu, inclusive os cucos. Eu vou precisar de um.
Então eu vou entrar aqui na loja e sair. Aguenta aí, falta só um pouquinho. Na verdade, ele é possível ir até um tempo antes. Antes mesmo de ir para o templo no meio do lago. Então nem poderia usar esse truque se ele vai para lá com a ajuda da Midna e tivesse a forma de lobo, já que ele não podia virar lobo a qualquer hora. Então, nesse caso, teria que pegar um pulpo como agora, vim até aqui. Voar até o telhado da loja de bomba do Barnes. Subir essas próximas rampas. E daqui voar até aqueles andaimes lá na frente. Aí seguir o caminho voando até o teto do santuário. Mas o que eu iria fazer aqui é ir para o outro lado. Para o norte. Voar até o norte. Se conseguir, conseguem ver, tem um baú lá na frente. Eu tenho que voar até lá. Consegui. Peguei 100 rupias. Bom, agora já dá. Agora sim. Voltarei até o mercado de Malo. Para doar o restante. Sim, eu tenho. Toda tua. A ponte do leste da cidadela será reparada. Agora temos um atalho que conecta a cidadela ao oeste de Harleyfield. Falar com o Moro Ancião, que está preocupado que o irmão dele não apareceu. E pede para eu passar na cidadela, ao portão oeste, na ponte, a ponte que foi reparada e construída. Vou para lá, mas não vou de pé. Primeiro vou voltar ao normal, porque eu vou pegar mais rupias no castelo da Águia.
pegar com ela mais 150 rupias. Agora vou até o Goron, que está na ponte ao oeste. Aí está ele. Ele precisa de um chuveiro. Na verdade, um banho, né? De fonte de água termal. Já está te conhecendo. Então eu vou voltar para a frente da entrada da cidadela. Só que não vou andando. Por aqui à esquerda da entrada da cidadela. Agora eu vou para o norte do Bosque Faron. Mais precisamente no pântano. Já estão vindo, né? Lá está ele. Thank you.
Agora irei desembarcar na Garganta Cacarico. Não, né? Aqui não. E voltar perto, próximo à ponte, onde tinha um baú, que só podia ser alcançado com a garra. Só que não iria pra lá. Depois eu dou um recado ao Gonocião. A respeito do irmão dele. Mais nenhum. Vou para o domínio Zora. Não dispensa rupes, né? Já peguei esse inseto dourado. O que eu quero é isso. Mais um. Devo ter uns 19, mais ou menos. Vou checar aqui. Isso. 19 push. Isso é de 20 a princípio. E falar com o Giovanni.
Será que dá tempo de pegar mais ainda? Ups. Acontece. Pinguim na ponte, pular antes que amanheça. Bom, agora eu vou para o leste desta área. Já vai amanhecer. Então eu vou aproveitar e voltar para a vila. Mas antes, vou entrar nesse buraco. Só que não é muito tão fácil lá. Pronto, com essa eu tenho umas 20 minutos. Já peguei 20, só que era da ponte do norte de Hadfield. Bom, vamos nessa. Take me to
tá pra Hila dar o recado ao Goron Ancião. Para o irmão do Goron Ancião. Cuidado para não deixar o barril cair, senão ele quebra. E os inimigos aqui no campo farão todo esse possível. O melhor a fazer é ir sempre nas laterais. Que pelo meio pode ser surpreendido pelos beavers. Aqueles bichinhos saem da terra. Só tem que quebrar esse barril em cima do Goron para ele se refrescar. Feito. Recuperou a sua energia. Rejuvenesceu. Pegar mais água quente, creio que na própria vila Cacarico. E ainda ganhamos um pedaço de coração. Ok. Então, usar o teleporte, mas não tô tão longe assim da vila. O tempo da animação não é muito diferente. Eu tenho que chegar até aí correndo até lá. Só não esqueci de voltar normal antes de entrar.
tudo certo? Vou falar com outro Goro Ancião, fazer uma doação para que possa ser aberta uma franquia da Malomart na Cidadela. R$200 a doação. Se eu não tivesse feito a sidecast da água termal, seria 2.000 rupees. Mas como foi feito, olha a diferença. Comprar mais dessas bombas em forma de aranha. Mais 5 pode levar até 15 nesse tipo de bomba. Pegar mais rupees com a Agita. Pensando bem, antes de pegar rupees com a Agita, vou aproveitar que estou nessa forma e entrar na casa do Giovanni. Ah, esquece. Muito interessante a armadura dourada. Quer dizer, armadura mágica. A aparência dela é dourada. Já que eu voltei esse link automaticamente, vou então passar da Agita pegar mais rupees. Thank you.
Licença, o que preciso agora. Vou para a praça, para o chafariz da cidadela. Foi aberta a franquia da Mercado de Malo. Vamos lá. Uma armadura dourada que te protege dos ataques desde que tenha rupias, porque isso consome muitas rupias e quando acertado consome rapidamente. Bom, isso aí. Agora irei virar lobo para poder entrar na casa do Giovanni. Vamos sair pelo sul.
não tem ninguém, vamos lá. Vou cavar à direita da porta da casa do Giovanni pra entrar. Não entrei por aqui no início porque tá chovendo e a terra toda do lado de fora estava alagada. Como peguei pelo menos 20 pulls, já vai ajudar. O Giovanni já pode se mexer, mas ele voltou no modo totalmente. Ganhamos um quarto frasco, dentro dele tem as lágrimas da grande fada. Ele é parecido com o suco de chuchurraro que pegamos nas montanhas. Bem, agora a meta é alcançar 60 pulls. Já temos 22, falta 38. Gatinho do Giovanni já voltou ao normal. Para o Lago Hylia. Primeiro voltar normal. Subir este barranco. Tem alguém vendo? Não tem. Então, aqui mesmo vou virar lobo. Vamos ver qual é a canção. Reconheceu? A canção de Ninargoron.
o lobo do lado se encontra num ponto que ainda não está listado no mapa. Então agora eu vou aqui nessa caverna. Primeiro voltar ao normal. Obrigado. Vou liberar esse traço. Bom, aqui é um novo caminho, então vamos ver isso. Né? ₹10. E aqui? Bumblings. Agora um suco de chuchu amarelo. Ele enche a sua lamparina. Não preciso de mais dano. Vamos ver o que temos aqui. 20 rupias. Vou ligar a lanterna para ver se tem algum buraco por aqui. Opa, devagar. Não, não tem. Guardar então e virar logo, que já tô vendo um pulso. Agora explodir as pedras. Dez flechas. Aqui foi onde eu vim. Então, vamos ver quem por aqui.
Agora as áreas fecham normal. No Bimos. Bom, o caminho vai ser esse. Mais bonitinho. O aqui tem 50 ou 100 rupias. O de 100, vamos ver se é certo. 100 rupias. Fugir as próximas pedras. Fugindo aqui então, agora são três. Aqui é pra seguir adiante. Caso queira sair, é só seguir por aqui pela ascensão. Não, eu não quero ir embora ainda, então. Mais 5 bomblings. Falei que o máximo é 15, mas acho que não, acho que é mais um pouco. Eu tenho 18. Eu vim desse lado. Isso.
É. Cuidado aqui com a... Pra não cair lá fora. Tem mais buraco por aqui. Devagarinho. Pegar aqui meu arco. E apagar o Binus. Acho que tô ouvindo o pulso, será que é mesmo? Ou são morcegos? Bem. Mas já tô curando aqui, né? Vamos ver o que tem atrás dessas pedras. Morcegos. Mais flechas. Dias demais. Agora são 50 rupias, né? Vou pegar aqui meu arco. Será que tem ali? Ah. Tentando me surpreender, principal. Se eu fosse passar por ali. Agora sim, tô vendo um cu. O que tem mais? A música de fundo indica que tem mais inimigo. Ah, acho que já achei. Agora sim. Mais um pulo. Aqui temos duas pedras, não três. Vamos ver... 50 rupias.
E aqui? Mais bomba em forma de aranha. Ah, máximo é 20. Não tinha como eu havia dito. Peraí. É aqui. Jurar que tinha um punho escondido atrás das pedras. Os dois meio que apareceram estavam por aqui. Estavam escondidos. É, não, aqui foi de onde eu vim. Ah. Então pera. Vou ver se consigo derrotar. Pegar o suco de chuchu amarelo. Peraí, vem atacar. Peguei. Cinco de semente. Aqui foi de onde eu vim. Aqui não tem. Deve ter mais keys por aqui. Depois eu pego o baú. Vamos ver. Mais 100 rupias. Acho que até aqui eu consegui mais 370 rupias, não tenho certeza. Tô aí voltando. Ah. Queria me surpreender. Ah, e o último pool, é me enganei. Não tem nenhum pool escondido nas pedras. Thank you.
mais um pouquinho. Agora sim. E feito. E acender as duas últimas piras. Certo, não pegou errado. E mais um pedaço de coração. Agora podemos sair. Eu vou ficando por aqui, te espero no próximo vídeo.